E aí, galera, eu sou o Pedro Filho e no vídeo de hoje eu vou fazer e resolver mais um modelo de Bendish Cube. Uma semana atrás eu fiz e resolvi um Bendish Cube e vocês gostaram bastante do vídeo, então hoje eu vou fazer mais um, dessa vez o padrão da Mefferts. Quem quiser ver o vídeo da parte 1, que eu fiz um cubo com essas peças aqui grudadas, um cubo 2x2 assim grudado, eu vou tirar aqui nos cards, então dá uma passada lá. E também não esqueça de se inscrever aqui no canal e deixar o seu gostei, porque ajuda bastante. E outra coisa, tem muita gente que assiste o canal, mas fala que não recebe as notificações. É porque você tem que se inscrever e apertar no sininho aqui embaixo. Quando você apertar e marcar em todas, quando eu postar um vídeo, sempre você vai ser notificado. Então agora sim, vamos fazer esse Bendish Cube. Eu peguei uma fita aqui, mas se faltar, né, eu tenho outra aqui, bem grandona. Então, essa aqui já tá quase acabando, mas vamos usar ela até o fim, né? Pronto, terminei aqui. Eu decidi não gravar porque demorou demais para montar esse cubo. Eu também coloquei alguns reforços aqui para não escapar tão fácil, mas vamos resolver ele agora, né? Gente, embaralhar é super estranho porque tem umas horas que nenhum lado mexe, então você não sabe muito bem o que fazer. Então, gente, esse foi o máximo que eu consegui misturar. Porque realmente é bem difícil de misturar ele. Todas as peças estão vendo estão juntas, estão coladas aqui, exceto por algumas, né, que ficaram juntas por sorte mesmo. Mas vamos tentar resolver isso aqui, né, porque eu não garanto nada.
Gente, não consegui resolver esse aqui. Tentei demais aqui, tô tentando faz muito tempo, mas esse aqui tá muito difícil. Eu posso tentar mais, posso ficar muito tempo tentando. Se vocês quiserem esse vídeo tentando resolver esse cubo aqui, resolvendo, né? Comenta aqui embaixo, porque eu vou ter que fazer outro vídeo pra resolver. Não tô conseguindo de jeito nenhum, não saí nem, não fiz nem a cruz ainda. Mas então eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo e tchau!